estamos aqui no Bordeaux Shopping, São Paulo, aqui no Cidade Supermercado, para fazer o quadro Back Tube por 20 segundos. Vem comigo! Bora começar então, Gabriel? Vamos lá então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Parou. 5, 6, 7, 8, 9. Parou. Vamos, ótimo, esperto. Eu peguei dois de Lorene, mais dois de outros sabores, um preto e um branco. Um perrote, um papel, pintor milk, e esse milk aqui, eu não escrevei. Então por aqui tem voz, pode ficar melhorando, pode ter um outro preferido, pode ter um. Tchau, tamo junto, valeu, uhul. Não, parou, Gabriel, parou.